Ouvidos seus vereadores para tomar certo, para dar início e a sessão. Para atender. Um minuto, não, olha lá, Bruno. Lá, Bruno. Cadê a Bíblia, Fati? Chegou. Peço à primeira secretária, doutora vereadora Patrícia, faça chamada o senhor de quórum. Ele pegou minha cadeira e subiu com ela. Foi. Bom dia a todas e a todos. Vereador Adeus Watsuper, vereador Anadelso Pereira, vereador Arnaldinho Borgo, vereador Bruno Lorenzucci, vereadora Dona Arlete, vereador Ivan Carlini, vereador Mirim Montebelli, vereador Oswaldo Maturano, vereadora Patrícia Crisanto presente, vereador PM Chico Siqueira, vereador professor Alessandro Matos, vereador Reginaldo Almeida, vereador Ricardo Quiabai, vereador Rogério Cardoso, vereadora Tia Nilma, vereador Valdir do Restaurante, vereador Zé do Renascer. Vereador, por favor, para mim, se você puder. Presidente, nove vereadores presentes. Havendo quórum, dou a sessão para o aberto. Convido o vereador Bruno. Faça a leitura da Bíblia. Peço a senhora, senhor em pé. Bom dia a todos. Vamos ler a palavra de Deus no livro de João 16. Tenho-vos dito essas coisas para que não vos escandalizeis. Expulsar-vos-ão das sinagogas ainda mais. Vem a hora em que qualquer que vos matar julgará prestar um serviço a Deus. E isso vos farão porque não conhecerei ao Pai e nem a mim. Amém. Amém. Peço o segundo secretário de ata anterior. Peço a gente a presença da vereadora Patrícia. Bom dia a todos. Ata da 63ª sessão, realizada em 26 de outubro de 2020. Terceira sessão legislativa, 18ª legislatura da Câmara Municipal de Vila Velha. Sessão ordinária. Aos 21 do mês de outubro de 2020, em sua sede, reuniu-se a Câmara Municipal de Vila Velha, sob a presença de Ivan Carlini, secretário de Estado de Justiça, Patrícia Santos e Mirim Montebelli, respectivamente, primeiro e segundo secretários. Registrada a presença dos senhores edis Adeilson, Anadelso, Arnaldinho Bogo, Bruno Lorenzucci, Dona Arlete, professor Alessandro Matos, Oswaldo Maturano, PM Chico Siqueira, Reginaldo Almeida, Ricardo Quiabá e Rogério Cardoso, tia Nilma Valdir do Restaurante, Zé do Renascer, havendo coro regimental para a abertura da sessão, presença do doutor vereador Bruno, que fizesse a leitura do texto bíblico, em entendimento que preceitou a resolução 480-97, o que foi feito de imediato. Prosseguindo, presença do doutor segundo secretário, que fizesse a leitura da sessão anterior, que depois de discutida, foi aprovada por unanimidade dos vereadores presentes. A seguir, presença do doutor primeiro secretário, que fizesse a leitura dos expedientes. Encerrada a leitura dos expedientes, presença do doutor segundo secretário, que fizesse chamado os vereadores inscritos. Havendo o quórum, o presidente votou para o primeiro secretário que fizesse a leitura dos processos constantes na pauta da ordem do dia. Discussão e votação, processo número 4067-2020, iniciativa do prefeito, contendo o projeto de lei que concede recomposição do índice de 12,84% de atualização do piso inicial salarial dos servidores do quadro do Magistério Público Municipal de Vila Velha. Colocada em votação, foi a mesma aprovada por 17 votos favoráveis. Não havendo quórum para a deliberação da pauta, o presidente solicitou o primeiro secretário que fizesse a leitura da pauta da próxima sessão. Processo número 17.64.20, 38.11.20 e 38.12.20. Prosseguindo, o presidente solicitou o segundo secretário que fizesse a chamada para explicações pessoais. Vereadora Tia Nilma, por 5 minutos. Nada mais a vender a tratar, presidiu presenciada a sessão às 10h26. Antes, porém, convidou os seus edis para a próxima, realizar-se de horário regimental. A seguir, mandou proceder à lavatura da presente ata, que depois de discutida, vai aprovada pelos membros da mesa diretora. Senhor presidente, ata lida. Lida a ata. Peço a presença do vereador Chico.
Vereador Sovaldir, coloca a ata em discussão. Ata, será discussão em votação. Vereador, seu favor, mantém-se aprovada a ata. Peça a primeira secretária e o expediente interno. Expediente interno, processo 4128 de 2020, regime de urgência simples, iniciativa do vereador Oswaldo Maturano, indicação 4155, 4156, 4157 de 2020, vereadora Patrícia Crisanto, indicação 4166, vereador Ivan Carlini, processo número 4135 de 2020, de iniciativa da vereadora Patrícia Crisanto. Expediente externo. Ofício 479-2020, Sengov, em resposta a esta Casa de Leis, vereador Ivan Carlini. Ofício número 480-2020, Sengov, em resposta ao vereador Adeilson Ortiz Super. Ofício 481-2020, Sengov, em resposta à vereadora Dona Arlete. Ofício 482-2020, Sengov, em resposta à vereadora Patrícia Crisanto. Ofício 483-2020, Sengov, em resposta à vereadora Patrícia Crisanto. Ofício 484-2020, Sengov, em resposta à vereadora Tia Nilma. Ofício 485-2020, Sengov, em resposta a esta Casa de Lei. Ofício 488-2020, Sengov, em resposta à vereadora Tia Nilma. Ofício 529-2020, Sengov, em resposta ao vereador Adeilson Ortiz Super. Ofício 530-2020, Sengov, em resposta ao vereador Valdir do Restaurante. Ofício 384-2020, Sengov, em resposta à vereadora Tia Nilma. Ofício 487-2020, Sengov, em resposta à vereadora Tia Nilma. Ofício 489-2020, Sengov, em resposta à vereadora Dona Arlete. Ofício número 498-2020, Sengov, em resposta ao vereador Bruno Lorenzucci. Ofício 455-2020, Sengov, em resposta ao vereador Zé do Renascer. Presidente, expediente interno e externo lido. Lido o expediente interno e externo. Pela ordem, presidente. Ou não? Solicito a vossa excelência que seja colocada em votação a suspensão da fala dos oradores. Pedido de vossa excelência é regimental. Nós podíamos até, Chico, até para mudar aqui, tem três pessoas escritas que nem aqui veio. Então, até para trocar o nome depois, né, que a Baica queira falar. Você acha, Chico? Você retira, então? Primeiro vereador inscrito é o vereador Arnaldinho Bogo. Tá. O segundo vereador é a vereadora Tia Nilma, ausente. Terceiro vereador é Eliossando, ausente. Pela exigência da presença do vereador doutor Anadeus. Pela ordem, vereador Ricardo Cabai. Vereadora Tia Nilma acabou de me ligar, dizendo que ela está tentando chegar aqui, mas está no trânsito, agarrada. Qualquer coisa, se ela não chegar a tempo, que possa justificar. Tia Nilma. Ok, obrigado. Peço à primeira secretária e faz chamada, então, na mesa de corpo, está na pá de votação. Minha caneta. Vereador Adeilson Ortiz Super. Vereador Anadeus Pereira. Vereador Arnaldinho Borgo. Vereador Bruno Lorenzucci. Vereador Dona Arlete. Vereador Ivan Carlini. Presente. Vereador Mirim Montebelli. Presente. Vereador Oswaldo Maturano. Presente. Vereadora Patrícia Crisanto. Presente. Vereador PM Chico Siqueira. Pronto. Vereador Professor Alessandro Matos. Ausente. Vereador Reginaldo Almeida. Presente. Vereador Ricardo Quiabai. Presente. Vereador Rogério Cardoso. Presente. Vereadora Tia Nilma. Vereador Valdir do Restaurante. Vereador Zé do Renascer. Senhor presidente, 12 vereadores presentes. Havendo quórum, peço a vocês ler o primeiro na pauta. Discussão e votação do parecer da Comissão de Justiça do processo protocolizado sob o número 1764/2020, de iniciativa do vereador Oswaldo Maturano, contendo projeto de lei que proíbe a construção, a instalação e a reativação de penitenciária, presídio e outros estabelecimentos
de mesma ou semelhante natureza na área urbana do município de Vila Velha e de outras providências. Parecer da Comissão de Justiça pela ilegalidade da matéria. Quórum, maioria simples, votação simbólica. Peço a gente a presença da vereadora Dona Leti, do vereador Arnaldinho Bogo. Em discussão, os parecer. Se há discussão, em discussão, a matéria. A Comissão de Justiça deu pela legalidade da matéria. Então, em discussão, o parecer da Comissão de Justiça, que é pela ilegalidade da matéria. Os vereadores são a favor do parecer, Maturano, é seu, que for a favor do parecer da Comissão de Justiça, mantém sentado. Rejeitado o parecer. Próximo projeto. Discussão e votação do parecer da Comissão de Justiça do processo protocolizado sob o número 3811 de 2020, de iniciativa do vereador Oswaldo Maturano, contendo o projeto de lei que autoriza o Poder Executivo a promover a reforma do campo de futebol do Parque Domício Mendes, o Parque da Prainha, no bairro centro deste município e da outras providências. Parecer da Comissão de Justiça pela ilegalidade da matéria, quórum, maioria simples, votação simbólica. Em discussão, o parecer da Comissão de Justiça. Se há discussão, em votação. Os vereadores são a favor do parecer da Comissão de Justiça, mantém em pé. Sentado agora. Agora. Não, eu virei só para. Rejeitado para a Comissão de Justiça. Próximo. Discussão e votação do parecer da Comissão de Justiça do processo protocolizado sobre o número 3812/2020. De iniciativa do vereador Oswaldo Maturano, contendo projeto de lei que autoriza o Poder Executivo a formalizar convênio com o Governo do Estado para administração e uso de bem integrante do patrimônio público estadual localizado no bairro Ibis, neste município da outras providências. Parecer da Comissão de Justiça pela ilegalidade da matéria. Quórum, maioria simples, votação simbólica. Em discussão, o parecer da Comissão de Justiça que é pela legalidade da matéria. Se há discussão, Maturano... Será a discussão em votação. Os vereadores são a favor do parecer da Comissão de Justiça. Mantém em pé. Rejeitado o parecer da Comissão de Justiça. Próximo projeto. Patrícia. Gostaria de... presidente, encerrada a pauta, porém temos aqui dois regimes de urgência. Peço a vocês que lê. Protocolizado sob o número 4172/2020, requer que seja apreciado em regime de urgência especial o processo protocolizado sob o número 3952/2020, de autoria do prefeito municipal, contendo projeto de lei que abre crédito adicional especial em favor do Fundo Municipal de Combate à Corrupção no valor de R$ 1.090.900 e R$ 17,00, com a finalidade de inserir elementos de despesa não previstos na lei orçamentária anual. Vamos colocar em votação. Almeida, o nosso amigo vereador Arnaldinho Bopo, pediu vossa excelência justificar o requerimento de urgência do prefeito. Pois não, senhor presidente. É uma solicitação da abertura de crédito suplementar que a Secretaria de Controle e Transparência solicita para que nós possamos incluir no orçamento vigente o crédito no valor de R$ 1.090.917, para que fique inserido no orçamento vigente do município com crédito adicional em favor do Fundo Municipal de Combate à Corrupção, senhor presidente. Essa é a justificativa. Todo mundo é fã. Peço a exigência a presença do vereador Adailson. Vamos colocar em votação, votação nominal. Os vereadores, por favor, responde sim. Vereador Adailson Hartsuper. Vereador Nadelso Pereira. Vereador Arnaldinho Borgo. Vereador Bruno Lorenzucci. Vereadora Dona Arlete. Vereador Ivan Carlini. Vereador Mirim Montebelli. Vereador Oswaldo Maturano. Vereadora Patrícia Crisanto, sim. Vereador PM Chico Siqueira. Sim. Vereador professor Alessandro Matos, ausente. Vereador Ginaldo Almeida. Sim.
Vereador Ricardo Quiabai. Vereador Rogério Cardoso. Vereadora Tia Nilma, ausente. Vereador Valdir do Restaurante. Vereador Zé do Renascer. Senhor presidente, 15 votos favoráveis e 2 ausências. Aprovado. Próximo. Processo protocolizado sob o número 4128-2020. Requer que seja apreciado em regime de urgência simples o projeto de lei de iniciativa do vereador Oswaldo Maturano, protocolizado sob o número 4558 de 21 de agosto de 2019. Dispõe sobre a obrigação do Poder Executivo Municipal assegurar a disponibilidade permanente de áreas para o desembarque e embarque de pacientes em situação de emergência com deficiência física ou com mobilidade reduzida em frente às unidades municipais de saúde. Vamos colocar em votação, moção nominal, os vereadores, por favor, responde sim. Isso não pode. Vereador Adelson Arte Super. Pode usar a urna da música. Vereador Nadelso Pereira. Vereador Arnaldinho Borgo. Vereador Bruno Lorenzucci. Vereadora Dona Arlete. Vereador Ivan Carlini. Vereador Mirim Montebello. Vereador Oswaldo Maturano. Vereadora Patrícia Crisanto. Sim. Vereador PM Chico Siqueira. Vereador Professor Alessandro Matos. Ausente. Vereador Reginaldo Almeida. Vereador Ricardo Quiabai. Vereador Rogério Cardoso. Vereadora Tia Nilma, ausente. Vereador Valdir do Restaurante. Vereador Zé do Renascer. Presidente, 15 votos favoráveis e 2 ausências. Aprovado. Próximo projeto. Senhor presidente, encerrada a pauta. Peço a vossa anunciar a pauta da próxima sessão. A pauta da próxima sessão terá os processos advindos da sala das comissões. Ninguém escrito, não? Não. Não havendo nenhum vereador escrito, das pessoas pessoal, assim dou a sessão por encerrada, que Deus abençoe a todos.